fazer task, né, mano? Você é louco. Eu quero matar o Demondras depois. Não, tem que ter ponto. ML40 já, eu tô com ML30, mano. Era pra eu estar com ML40. No mínimo. Mas. Depois eu upo ele, eu compro o pote.
um crítico mais também. Tá fazendo? Você não faz uma leitura pra relaxar e ficar no celular de merda? Fico o dia inteiro nessa bosta, você não vai ler um livro? Porque eu sou folgado. Pra mim você tá fazendo muito. Vai, para de travar, Char. Não. Duas horas pra soltar na GFB, mano. Você é louco. Você é louco, eu nem gasto mana, velho. Direito. Começar a gastar mana da vida, não comprei mais nenhuma magia, mano. Tá acabando já a cerveja, tá indo muito rápido. Será que faz jogo do Palmeiras na TV, Lara? Você chegou a ver isso? Oi? Vai pra jogo do Palmeiras na TV, será? Okay.
Fica melhor usar o Tanner Rura aqui, mano. Acaba muito rápido o Tanner Gran Rura. É Red Globo. É que eles não chamam o Allianz Parque de Arena Palmeiras? Aí fizeram isso aí por causa disso. Quem falou isso? É. Mandar o Cuca se foder com esse time aí. Por quê? Por causa da seleção que jogaram? Às vezes eu viajo, eu esqueço o caminho que eu fiz, mano. E agora eu tô perdido aqui, ó. Escalou ele? Ah, não sabia. Não, não sabia. Você escalou ele? Não, você escalou ele? Eu nunca sei quem vai jogar ou não no Palmeiras. Você é louco? Como que eu vou ter ideia? O Cuca só revela no último momento. Felipe Melo não vai mesmo. Thank you.
tá batendo forte, Tony Gola, hein, mano? Ó, louco, mano. Tô full def, porra. Alguém avisa ele aí, pelo amor de Deus. Mosca que eu morro, mano. Thank you.
Thank you.
Bicho burro. Thank you.
Caralho, que lerdeza pra andar, mano. Thank you.
acabou a avalanche, velho. Ô, oh, Jeff B.